でしょうな。Do hotel aqui, ó. Os bombeiros estão fazendo. Você vai divisa com Santa Catarina aqui. Bom dia, amor. Vem lá buscar o ônibus lá, ó. O hotel é bem aqui, ó. Tá essas árvores aqui, ó. Tá vendo? Ah, ó, o prédio. Passou o prédio e eu mostro o prédio. Lá buscar o lá pra Curitiba, tá fechado, né? Vai ser calor aqui, chama Praia Brava, onde eu tô aqui. E a Praia Mansa é no final da rua, lá atrás. Deixa lá, tá bom? Só minha pele. Um beijo. Te amo, viu, meu amor? Tô longe, mas meu coração tá aí, você sabe, né? Sai do sol, pra me enxergar melhor. Comer café agora, que eu vou buscar. Buscar ônibus, tá? Beijo. Você lembra do vídeo do marinheiro? Ele veio daqui, ó. Tava tudo parado, trânsito. Aí ele pegou essa fila aqui, depois de um monte de. Olha a igreja bonitinha. Aí ali pra frente ele subiu, ó. Aí tem um trevo na frente ali, vai dar lá no ferry boat lá. Aí pra atravessar pra Santa Catarina, a gente tá perto de Santa Catarina aqui, ó. Aí a praia ali atrás, ó. Praia ali atrás. Agora tá em obras aqui, né? Mas dá pra ir a pé. Vamos sair na. Já tá abafado aqui. Bora lá pra Curitiba, tá nublado, ó. Fechadão Curitiba. Eu estou aqui, já paramentado, né? Bermuda. Aí eu vou virar isso. Olha o pessoal desembarcando. Aí nós vamos para algum lugar aqui. Vai dar na praia, na frente é o mar. Entendeu? E tem a Ilha do Mel. Não tá vindo nada, depois eu vou abrir, não já vai por nada, não, né? Ainda não. Tira dela, tira dela. Não, eu vou aqui, ó. Eu vou cá. Cadê a turma de Fernandópolis? E a turma da Maria de Fernandópolis? Qual emoção ou sem emoção? Com emoção, hein, ó. Câmbio.
Cantada, da primeira parada, que a gente tem a parada e onde tem a gruta. Daí pra cá, ó, já é Brasília, pro lado esquerdo. Aí é o farol e a Fortaleza. E onde nós vamos parar agora? A gente vai parar bem na reta, parar aí na frente. Aqui, ó, reto. Aqui, praia da Gruta Encantada, na Ilha do Mel, faz parte do complexo da Ilha do Mel aqui. Ao fundo está os navios do Porto do Paranaguá. E aqui estamos chegando na Gruta Encantada. Simplesmente um lugar
espetacular. Lugar fantástico. Vamos lá conhecer. Os vídeos estão todos sem narração. A gente está fazendo aqui uma experiência aqui. Vamos ver se vai dar certo. Esse é um pouco do foco do rodoviário, né? Quem sabe eu sou um turista rodoviário. Então a gente aproveita as oportunidades para poder conhecer novos lugares. O lugar é lindo. Simplesmente lindo. Entra lá, a gruta. Lugar fantástico, hein? É simplesmente fantástico. Interessante, ó, que a junção parece que foi soldado ali, ó, foi colocado à mão, ó. Olha a emenda das rochas ali, ó, pra unir, pra virar. Interessante, ó. E lá é a gruta lá embaixo, ó. Aqui embaixo. Maravilhas de Deus. Lá vem a onda. Pelo jeito a maré tá chata. Chegamos, a maré tá mais pra baixo lá. Aí galera.
galera de Fernandópolis da Maritur Turismo aqui, ó. Terminando o passeio aqui na Ilha do Mel. Ali tá a turma da Bela Vida ali, ó. Aqui tá outra turma. Aonde? Vocês têm? Ah, precisava pegar um telefone de você. Tem Instagram? Tem. Segue você, compartilha. E aí, pessoal de Fernandópolis? Ei, você quer cair na água, né? Aê! Deixa ele, vai ver com essa graça. Maritur é show! É isso aí! Não pode chorar, tá? Era que conseguiu estar. Ah, cadê o. O Regis se escondendo ali, ó. Aparece! Aparece! Galera da Maritur de Fernandópolis aí, terminando o nosso passeio aqui na Ilha do Mel aqui. Passeio muito bacana aqui. É isso aí, ó. A turma aqui. Toda reunida. Aí, pessoal de Fernandópolis. Isso aí, ó. E Maritur é o quê? É show! Aí, bonito!